Vamos ver se você consegue contar quantas motos tem aqui, quantos modelos tem aqui. Nós temos aqui todo o line-up 2017 da Yamaha para testar hoje. Será que eu consigo andar em tudo isso de moto hoje? Nós vamos da Neo a R1, passando por todos os modelos, Custom, Big Trail e Motocross também.